filmar o Nogro ali agora na moto dele, porque na moto da Letícia não aguentou segurar ela não. Essa eu vou descontar. Essa eu coloco no YouTube. Agora ficou bravo. Mais um, hein? Tô registrando. A Letícia tá vindo ali. Deixou o Nogro pra trás, botou uma volta na frente dele já. O Nogro pegou massa hoje.